Bom dia a todos. É com muita alegria que nós voltamos a esta casa espírita, né? Chico Xavier. Bom dia àqueles que estão nos assistindo, que estão nos ouvindo. Enfim, voltar à casa Chico Xavier é uma maneira de dizer, né? Porque nós fisicamente não estamos, né? Na casa de Chico Xavier, mas espiritualmente sempre estivemos, né? Então é nesse sentido. Agradeço mais uma vez pelo convite, pela confiança. Enfim, como eu disse, é uma alegria bastante grande retornar aqui, conversar com os amigos a respeito de temas tão importantes, temas tão profundos que têm o condão de nos transformar quando bem compreendidos, quando bem assimilados e, acima de tudo, quando bem vivenciados. Então, nesse propósito, né, que nós nos encontramos aqui para conversar. Mas sobre o tema em si, nós falaremos mais à frente. Vamos fazer a nossa oração inicial, todos mantendo a sintonia com a espiritualidade. Essa sintonia, ela facilita a conexão desses ensinamentos que nos são vertidos do plano espiritual, facilita, né, essa sintonia. Facilita com que os amigos da espiritualidade possam nos inspirar, possam nos intuir, não só este amigo que vos fala daqui, mas também inspirar os ouvidos daqueles que ouvem, de forma que então esses ensinamentos possam ser, na medida do possível, plenamente compreendidos. Bem, vamos então à nossa prece inicial e retomaremos com o tema. Essa prece eu selecionei, trouxe do nosso amigo espiritual, nosso mentor de todos, né? Esse espírito magnânimo, Emmanuel, chama Prece ao Amanhecer. Vamos então cerrar os olhos. Contemplar o infinito interior, estabelecer, sentir essa conexão com o próprio Criador. Rogando também que as nossas águas possam receber todo o medicamento necessário para o nosso refazimento, para o nosso equilíbrio, para a nossa harmonia. Prece ao amanhecer. Venho, Pai, me reverenciar diante da luz que me abraça. Venho, Mestre, me colocar à disposição de amor e de paz para que minhas horas de percurso diário possam me abastecer e eu possa me dilatar em tua direção. Venho no íntimo de mim mesmo pedir-te a proteção e o esclarecimento em tarefas que me permitam dilatar a minha esperança na reconstrução de minha alma e na do mundo que me acolhe. Venho, Pai, agradecer pelo alimento deste dia, pela paz da minha alma, pelos indultos que me concedes. Permita, Pai, que eu possa realizar as tarefas pretendidas e que dentro das minhas possibilidades esteja o meu crescimento como criatura infinita. Ampara-me, Pai, em minhas dificuldades, lança-me a âncora da esperança para que eu possa querer continuar e buscar o meu fortalecimento íntimo na luta presente. Que este dia possa revelar a mim, em determinação de sua excelsa vontade, que eu possa ser o amigo, o irmão
e levar a paz, a compreensão e a esperança aos sofredores e àqueles que te esqueceram. Que meus passos me conduzam à plena complementação de minha alma, que eu consiga me fazer humilde e caridoso diante de mim mesmo e das almas que me envolvem. Que acima de tudo, Pai, que eu possa ser sempre um filho teu e te buscar naqueles que colocastes à prova. Que a luta diária seja o meu alimento espiritual, trazendo-me a frequências ideais de ser eterno. Ajuda-me a vencer a mim mesmo, a atenuar a minha culpa, a acolher a todos com amor, a empreender mais esta caminhada, entendendo que tudo que me abastece é por ti tocado e que dentro de mim possa se consubstanciar a união pretendida. Ampara-me, Pai, e que eu chegue à noite e possa novamente ter este diálogo amigo e confortador. Que meus passos cumpram exatamente o percurso pedido por mim e em cada momento de minha caminhada eu jamais me esqueça que estás a me amparar e proteger. Que assim seja. Nossa, que mensagem linda, né? Uma mensagem completa, por assim dizer. E que resume, ela faz uma síntese praticamente daquilo que nós falaremos a seguir, né? Que é o processo, da nossa própria evolução, passando pelos caminhos da reencarnação. Essa mensagem praticamente ela envolve toda a temática que estaremos desenvolvendo. Bem, feita, realizada, então, aqui essa oração inicial, uma oração profunda, nós vamos ainda, né, banhados, inebriados pela luz magnânima dessa prece, desse diálogo com o próprio Criador, oferecida-nos por Emmanuel, nós vamos humildemente iniciar o nosso diálogo sobre reencarnação, caminho e responsabilidade para o espírito. Olha que é interessante, né? Reencarnação, caminho e responsabilidade para o espírito. Sempre inicio dizendo que o propósito maior é contribuir, é suscitar, quiçá, nos amigos, a reflexão a respeito desses assuntos graves, esses assuntos fundamentais para o crescimento da alma humana. Jamais o propósito será de ensinar, né? Mas apenas de transmitir ensinamentos, aliás, valiosos ensinamentos trazidos-nos todos eles pela espiritualidade ou por irmãos que nos precederam nessa jornada e que se encontram muito além do estágio em que nós nos encontramos e que por abnegação se dispuseram a vir em algum momento do tempo e do espaço aqui no nosso planeta, reencarnando, portanto, para legar-nos a todos ensinamentos valiosos. Aí se encontram os grandes sábios, os grandes mestres, os grandes filósofos, enfim, todos aqueles que com maestria divina tocaram nesses assuntos relevantíssimos para a nossa jornada, para a jornada da alma humana. Então, a todos eles, a nossa gratidão. Bem, o tema é extraído do próprio livro dos Espíritos, né? Reencarnação, caminho e responsabilidade para o espírito. Todos sabemos, né, como nos ensinam os Espíritos, mentores, que a doutrina espírita ela tem principalmente, né,
a finalidade de consolar, de orientar e de instruir. Olha que bacana, né? Esses fundamentos, esses alicerces da própria doutrina espírita, da casa espírita. Aliás, que a nossa casa espírita também pratica todos esses fundamentos: consolo, orientação e instrução. Um abraço a todos os amigos também, né, da nossa casa espírita, que eu estou observando aqui, estão nos acompanhando. O nosso fraterno abraço. Ainda permanecendo-nos, então, em sintonia com a espiritualidade, em sintonia com o tema, buscando, né, dentro do silêncio que nós precisamos aprender a desenvolver em nós mesmos, então, aprendendo dentro desse silêncio a receber esses ensinamentos que a espiritualidade tão prodigamente e abnegadamente nos transfere. Muito bem, eu inicio também aqui com um parágrafo, né, recolhido do Evangelho segundo o Espiritismo e escrito, ditado pelo Espírito de Verdade, para também para nós refletirmos sobre ele, né, ver o alcance e a beleza desse texto. Os Espíritos do Senhor, que são as virtudes dos céus, qual imenso exército que se movimenta ao receber as ordens do seu comando, espalham-se por toda a superfície da terra e, semelhantes a estrelas cadentes, vêm iluminar os caminhos e abrir os olhos aos cegos. Olha que missão importante, né? Desses Espíritos do Senhor, como são chamados aqui pelo Espírito de Verdade, né? Eles então vêm nos iluminar os caminhos e abrir os nossos olhos, ou seja, vêm provocar em nós, convidar a todos nós ao necessário despertamento. E quando mudamos o olhar, tudo muda em nosso derredor. Olha que interessante, né? Mudar o olhar é mudar o mundo, é ter uma visão mais profunda, uma visão mais ampla das realidades que nos cercam e que o nosso enceguecimento faz com que nós não as identifiquemos e, pior, que as julguemos de forma estrábica, né? É como se fosse um estrabismo espiritual. E aí cometemos todos os erros da nossa jornada e que depois, mais à frente, em oportuno tempo, precisaremos reconduzir aos verdadeiros patamares em que nós nunca deveríamos tê-los retirados, né? Bem, com essa mensagem, então, né, do Espírito de Verdade, nós vamos iniciar aqui sobre a reencarnação. Sabemos todos que a reencarnação, ela não é, né, obviamente, um assunto ou um tema revelado inicialmente pela doutrina espírita, né? A reencarnação, ela esteve presente desde os primórdios da evolução da humanidade, essa ideia, né, de que além do corpo físico, há um espírito imortal, né? Obviamente não com essas palavras, mas desde o início o homem sempre teve dentro do seu pensamento, ainda que de uma forma quase que inconsciente, mas ele tinha um sentir de que o túmulo não era o fim de tudo. E mais ainda, né? Passou a entender que essa vida, ela se multiplicaria, né, de forma que o espírito retornasse a ela para recolhimento, para novos aprendizados. Bem, isso nós podemos constatar através de diversos nomes, diversas terminologias, né, ao longo da história.
Nós conhecemos por reencarnação, né, a doutrina espírita, reencarnação, pluralidade das existências, mas também é conhecida, né, desde a mais alta antiguidade, como metempsicose, transmigração da alma, palingenesia, olha que interessante, né? Samsara, enfim, né? A metempsicose, mais para os gregos, né, que segundo consta teria sido um termo cunhado pelo próprio Pitágoras, né, 6 séculos antes de Cristo. Transmigração da alma era mais para os egípcios, nas escolas iniciáticas. A palingenesia é mais recente, aliás, palingenesia, né, do grego pali, palin, que significa novo, novamente, genesia ou gênesis, né, nascimento, geração. Então, palingenesia significa mais ou menos um nascer de novo, um ciclo de nascimentos, né? Assim como metempsicose, né? Meta é além de, psique era alma para os gregos, né? Então é a alma além da alma, ou seja, num novo corpo. Samsara, né? Isso é mais dentro da sabedoria milenar da Índia, né? Os Vedas, o próprio Bhagavad Gita, né? Samsara seria o quê? Seria o fluxo incessante para o espírito, né? O fluxo incessante de renascimentos na experiência da carne. Então, nós, fazendo essa análise, nós podemos entender, compreender que não se trata, portanto, a reencarnação de um tema exclusivo, né, trazido pela doutrina espírita. Muito pelo contrário, a doutrina espírita veio ratificar ensinamentos, como os próprios espíritos dizem, né, ratificar ensinamentos já de uma época vetusta, né, uma época antiga, e melhor ainda, esclarecê-los ou atualizá-los para uma forma, né, de aprendizado que nós tenhamos condições de aprender no nosso atual estágio evolutivo. Bem, então, além de todas essas nomenclaturas, que certamente os amigos já se defrontaram com todas, ou pelo menos com a maioria delas, esse ensinamento, essa verdade, digamos assim, da reencarnação, portanto, era conhecida, né? Era ensinada, ainda que de forma restrita, né, inicialmente, não era repassada essa informação de uma forma pública, digamos assim, e que o Espiritismo nos trouxe, né, de uma forma indiscriminada para que todos pudessem conhecer, mas ainda que de uma forma restrita, dentro das escolas de mistérios, as escolas de sabedoria da antiguidade, mais dentro de um esoterismo do que propriamente um exoterismo, ou seja, mais internamente do que externamente, mas desde a Índia, então, milenar, né, principalmente o hinduísmo, desde a China, milenar, desde a Pérsia, com Zoroastro, no século 7 antes de Cristo, na Grécia, então, com Pitágoras, conforme nós já dissemos, 6 séculos antes de Cristo, no Egito Antigo, né, com as escolas de mistérios, enfim, na própria Roma antiga, e depois com Jesus, né, naquele célebre diálogo com Nicodemos, que nós podemos constatar lá no Evangelho de João, no capítulo 3, logo na abertura desse capítulo 3, o diálogo de Nicodemos com Jesus, quando Jesus então afirma, né, diante da indagação de Nicodemos, que para fazer tudo aquilo que Jesus fazia, todos aqueles milagres, conforme Nicodemos disse, né, era preciso que o Espírito então fosse versado, né, nas verdades celestes, né? E Jesus então respondeu que se um homem não nascer de novo, não poderá ver o reino de Deus, né?
caracterizando aí todo esse processo, né, do qual nós estamos conversando sobre a reencarnação. Se um homem não nascer de novo, não poderá ver o reino de Deus. Embora em que pese todas as interpretações que são feitas, né, a respeito desta passagem, e muitas delas levando por caminhos que não sejam o da reencarnação, mas não importa. O importa é que Jesus deixou aí ensinado para todos nós, para a posteridade, esse processo, ou melhor, essa lei universal, que é a lei da reencarnação. Os próprios cristãos, né, os primeiros cristãos, compreendiam dessa forma, ou seja, compreendiam a reencarnação, né? Embora depois, dentro da formação da igreja, sobretudo a igreja católica, né, daquela época, por volta do século VI, mais precisamente, no concílio de Constantinopla, né, que teria se dado no ano de 553, portanto, no século VI, né, houve-se, dentro daquele concílio, de dar o entendimento não mais sobre reencarnação, mas sim sobre ressurreição, né? Que seria, no juízo final, a convocação, o chamamento de todos aqueles que já haviam morrido para que ressuscitassem, enfim, né? Passassem à direita ou à esquerda. Mas esse é um outro tema. O importante é que muitas vezes, então, por conveniência ou por oportunidade, algumas verdades foram afastadas ou mitigadas ou muitas vezes obscurecidas pelo homem. Mas o que não jamais desautoriza essas próprias verdades, porque são verdades construídas pelo próprio Criador a partir de leis eternas e imutáveis. Bem, e depois, mais recentemente, né, nessa perspectiva histórica, o próprio Espiritismo aqui, sobretudo para nós ocidentais, né, a partir do ano de 1857, que foi o ano da publicação primeira, né, ou seja, da primeira edição de O Livro dos Espíritos, e ali veio então estampado como ensinamento dos próprios Espíritos a lei da reencarnação. Bom, feita então, ainda que brevemente, essa perspectiva histórica, né, a respeito desse tema tão profundo, tão importante para nós, que é o da reencarnação, ou seja, a vida sucessiva, as vidas sucessivas, né? Aliás, a vida fundamentalmente é única, né? E ela se desenvolve no nosso atual estágio evolutivo, ela se desenvolve pelo menos em dois planos, né? Não vamos adentrar a esse assunto, mas pelo menos em dois planos de existência, porque são vários planos de existência, mas pelo menos esses que nos são mais próximos, que é o plano físico, que é o plano da matéria e o plano espiritual. Bem, no nosso grupo de estudos que nós realizamos às segundas-feiras a respeito de O Livro dos Espíritos, há uma amiga, né, participante desse grupo, que nos blandicia, né, com mensagens que ela psicografa praticamente todo dia, quase, né, e ela põe essas mensagens no grupo para que nós também a leiamos, né, como forma de publicidade, e ao mesmo tempo nós aprendamos, né, com as mensagens, com os ensinamentos que ali são também grafados. Bem, a última mensagem, na sexta-feira, né, na sexta-feira, até parece, no sábado, melhor dizendo, desculpem, ontem, até parece que há uma combinação, né? E na verdade não é isso, né? Até parece que é o acaso, mas nós sabemos que o acaso também não existe. Enfim, a mensagem que ela recebeu, né,
e postou em nosso grupo, tem ou guarda uma estreita sintonia com o tema da reencarnação, não sob a perspectiva, nós falaremos um pouco mais adiante, não sob a perspectiva mais científica, mais fisiológica, né, do processo da reencarnação, não com esse enfoque, mas com um viés diferente, né, que nós já iremos falar também. Então, essa consonância, quando eu li, eu falei, meu Deus do céu, a espiritualidade realmente nos antecipa, né, a tudo, porque conhece, porque vê com muito maior clareza. Então, prestemos atenção na mensagem. Boa noite, luz e paz a todos. Um dia você está caminhando pela sua estrada e encontra nela muitas flores. Você as pega e leva embora, coloca num vaso, mas esquece de trocar a água, de dar-lhe amor, e então ela vai morrer. Então aquelas flores lindas, perfumadas, se foram por você não cuidar. Assim é a vida. Cuide muito bem das tarefas que aparecem no seu caminho. E eu estou frisando, cuide muito bem das tarefas que aparecem no seu caminho, pois elas são para o seu progresso. Se você esquecer, fazer mal feito ou não dar a devida atenção, você não terá cumprido a sua missão. E daí ela torna-se uma tarefa não cumprida, como a flor que morreu. Vamos, meus filhos, aproveitar todas as oportunidades dadas e fazer o seu máximo, o seu dever, pois assim você vai conseguir progredir na sua caminhada. Não desperdice as chances que lhe são dadas e que aparecem para vocês sempre firmes no propósito de Deus. Olha que mensagem, né? Simples e bela ao mesmo tempo. Aliás, a beleza está na simplicidade. Bem, é uma mensagem que, como eu disse, está consonante, né, com o viés, com o enfoque ou com a perspectiva que nós pretendemos dar aqui ao tema da reencarnação. Obrigado, né, a nossa amiga, por ter disponibilizado para nós esta oportuna e conveniente mensagem. Quanto ao tema, então, reencarnação, caminho e responsabilidade para o espírito, aliás, como está lá no post, né, de chamada da palestra, todos os espíritos tendem para a perfeição e Deus lhes faculta os meios de alcançá-la, proporcionando-lhes as provações da vida corporal. É o que ensina o codificador ao tratar sobre o tema da reencarnação. Assim, em face do beneplácito com que fora agraciado, impõe-se ao espírito reencarnante, para o êxito na jornada evolucionária, todo o penhor de sua responsabilidade. Olha, esse pequeno texto, se não é uma forma diferente de ler a mensagem, né, que vimos há pouco. Ou seja, ele ressalta a responsabilidade que nós temos, né, deveremos ter perante a oportunidade da reencarnação. Quando Kardec diz aqui, né, todos os espíritos tendem para a perfeição, não que o espírito seja imperfeito, no sentido que há uma imperfeição subjacente na natureza, não é isso. Nós sabemos que tudo o que Deus cria, né, é perfeito, porque Deus é perfeito. Aquele que é perfeito por natureza não realiza nada que também não seja igualmente perfeito. Portanto, essa imperfeição com que o espírito se vê, com que nós nos vemos atualmente, não tem a ver com a obra da criação em si, mas essa imperfeição, ela é gerada por nós mesmos
Não no sentido exato da palavra imperfeição, mas no sentido, talvez, possivelmente, da incompletude. Nós ainda estamos, né, imersos num processo para que nos completemos, né? Ou seja, para que nos desenvolvamos em nós todos os potenciais que já jazem, né? Que jazem latentes em nós mesmos. Então, nós precisamos desenvolvê-los. E quando então nós os tivermos desenvolvido, estaríamos então dentro daquilo que nos é possível, dentro dessa faixa vibracional em que nos encontramos, então dentro dessa faixa teríamos atingido a perfeição. Obviamente que uma perfeição relativa, porque ainda outros aperfeiçoamentos, por assim dizer, aguardam pelo espírito. Ele precisa vencer essa dimensão, essa faixa vibracional, para se habilitar a novos aprendizados, para ir aperfeiçoando-se, né, a pouco e pouco. Por isso que a escalada, que a jornada, que a senda evolutiva, ela é interminável, intermina, né, infinita. Então, se nós nascemos, né, como espírito, né, ou seja, o princípio inteligente individualizado, daí o espírito é uma consciência que se individualizou. Está lá no Livro dos Espíritos, na questão 115, né? Uma consciência que se individualizou. Ela já evoluiu até certo ponto, que ela então estaria apta a individualizar-se e dali seguir o seu caminho, não só mais com a inteligência instintiva que até então a trouxe, né, àquele momento, aquele seu momento, mas a partir daí também com outro tipo de inteligência, né, que é o pensamento, a desenvolver-se pelo próprio pensamento continuado e não fragmentário, né? Ou até obscurecido lá no início. Bem, então, se o espírito, na medida, se a consciência, na medida em que se individualiza e de acordo com a terminologia da doutrina, passa a ser então um espírito, né? Então, se naquele momento o espírito inicia a sua jornada dentro de uma simplicidade e de uma ignorância, não que ele seja imperfeito naquele momento, não. Ele ainda precisa desenvolver as suas potencialidades, mas tudo dentro de uma perfeição que é a própria obra de Deus. Mesmo numa outra corrente, numa outra linha filosófica, né, o erro praticamente não existe, né? O erro é apenas um desvio que nós realizamos, né, dessa corrente que nos arrasta, digamos assim, né, para a evolução. E quando nós, deliberadamente, porque então já estamos desenvolvendo um outro tipo de inteligência, né, pensamento continuado, enfim, quando nós, deliberadamente, valendo-se do livre-arbítrio, né, nos afastamos dessas correntes regulares da evolução, estaríamos então incorrendo em erro, né? Nós somos arrastados também, nós somos puxados de volta para essa corrente pelos mecanismos que a própria lei nos oferece a todos, né? Que são os mecanismos eminentemente pedagógicos, jamais punitivos. Bem, então essa imperfeição aqui, né, do espírito no seu início de jornada, é apenas o lado oposto da perfeição a ser atingida pelo espírito. Tudo está perfeito. Não são a simplicidade e a ignorância que são imperfeitas. Elas são, por natureza, perfeitas, pois estão em consonância, como disse, né, com as leis regedoras de tal aspecto da criação. De acordo com o próprio ensinamento, né, seria, no Livro dos Espíritos, seriam três, né,
três ordens à escala evolutiva, né? Ou seja, a divisão, né, do processo evolutivo e suas subdivisões dentro de três divisões maiores, que são chamadas de ordens, né, de acordo com a doutrina, seriam então de três ordens. Nós teríamos no início os espíritos imperfeitos, lá na questão 101. Teríamos intermediariamente os espíritos bons, né, na questão 107 de O Livro dos Espíritos, e depois na questão 112 nós já teríamos a ordem dos espíritos puros, né, que eles então já teriam atingido essa perfeição tanto quanto possível dentro da nossa faixa de vibração, né? Bem, na medida em que há então a depuração, não que a matéria também seja impura, né? A matéria será sempre pura, né? Essa depuração, ela se dá em razão de o espírito ir tornando, pelo progresso que adquire, desnecessária novas experiências no plano da matéria densa. Tanto que ao atingir a primeira ordem, né, conforme consta no Livro dos Espíritos, ou seja, a dos espíritos puros, então esse espírito não mais terá a necessidade de uma nova encarnação. Seu progresso, que é infindo, estará apto a ocorrer em outras esferas evolutivas. Então a reencarnação seria para nós a provação, né, passar por provas na vida corporal, na vida material, ou seja, passar pela experiência da dualidade, né? Experiência da dualidade, a experiência dos opostos. E nós só caminharemos quando nos equilibrarmos dentro desses dois opostos, né? Ou seja, nós precisamos encontrar o dinamismo do equilíbrio dentro desses opostos, né? Ou seja, dentro dessa dualidade, alegria, tristeza, enfim, felicidade, infelicidade, prazer, desprazer, saúde, doença, etc. Nós precisamos encontrar, então, dentro desses extremos, o caminho adequado para a evolução, que será sempre segundo os ensinamentos desses nossos irmãos que já nos precederam, irmãos superiores em conhecimento, e moralidade, né? Será sempre então o caminho do meio, o caminho reto, que é o caminho mais curto entre dois pontos. Olha que interessante, né? É claro que o equilíbrio está aí em nós dinamizarmos as forças desses expoentes. Então nós temos perante a reencarnação uma responsabilidade na condução da nossa existência. Não fosse só por isso, nós somos privilegiados, digamos assim, de estarmos aqui agora, nesse momento evolutivo, porque também, segundo estimativas, né, que nós encontramos dentro da literatura espírita, a humanidade encarnada representa 1/4 de toda a humanidade vinculada ao planeta Terra, ou seja, todos os espíritos, né, vinculados ao nosso orbe. Portanto, para cada 4, 3 espíritos estão desencarnados e apenas um encarnado. Então, por esse motivo, né, de uma forma matemática, nós já teríamos de agradecer, de louvar a nossa oportunidade. Então, esse tema, né, da reencarnação, nós já estamos caminhando dentro dele, e nós estamos analisando, né, esse tema, mas, portanto, sob o aspecto filosófico, né, no objetivo, né, na tentativa de suscitar a reflexão, né? Nós precisamos realmente desenvolver em nós esse mecanismo da reflexão, né? Pensar sobre os temas graves
da vida, aquilo que nos afeta diretamente, aquilo que ainda representa uma incógnita, que nós não temos ainda a equação resolvida, né? Aquilo que se nos apresenta ainda como indagação e não como respostas. Enfim, tudo isso faz parte do nosso processo de reflexão, né? De reflexão. E então a abordagem da reencarnação nesse aspecto, sob o aspecto mais filosófico, ele contribui para que nós possamos então buscar uma compreensão mais profunda e, obviamente, destinar, né, toda a importância que essa lei sob a qual nós estamos jungidos, né, ou nós estamos vinculados inafastavelmente, nós possamos emprestar então essa lei, a lei além de uma maior compreensão, todo o respeito que ela nos merece, né? Então não é um aspecto meramente científico, né? As reflexões desta manhã, ou seja, como se processa a reencarnação, estudo de casos, a fisiologia, né, da própria encarnação ou reencarnação, enfim, não é mais nesse sentido, é mais no sentido da reflexão, da filosofia, são, ou melhor dizendo, são as indagações, né, que todos nós temos, né, o porquê, o para quê, como é que, né, é mais ou menos nesse sentido, então. E a partir da afirmação de uma realidade, porque nós espíritas, pelo ensinamento, né, que a doutrina nos oferece, nós precisamos, né, ter firmada em nós essa realidade, ou seja, a reencarnação é algo real, não é uma teoria. A reencarnação é algo que realmente faz parte de uma lei maior, né? Então, a partir da afirmação dessa realidade da reencarnação, sobretudo para nós espíritas, né, nós precisamos ponderar sobre o que ela representa para o espírito evolucionário, né? Tanto mais quando esse espírito dela já tenha conhecimento, como por exemplo, nós espíritas. E é interessante que estudamos, né, a reencarnação como algo distante, né, no plano da teoria, muitas vezes, apenas, portanto, no plano dos conceitos, esquecendo-nos que estamos vivenciando, experienciando aqui e agora uma reencarnação. Olha que interessante, né? Nós, quando estudamos a reencarnação, às vezes não damos conta que nós estamos participando desse processo aqui e agora. Logo, né, ela, a reencarnação, não é um conceito distante ou fora da minha realidade. Ao contrário, é um conceito tornado realidade e no qual estou, né, dentro, por assim dizer, né, agindo, atuando, e a ele, né, ao conceito da reencarnação, irrevogavelmente cometido neste exato momento. Então, olha, uma reflexão para nós desenvolvermos, né? Portanto, não é suficiente, né, não se mostra suficiente estudá-lo apenas cientificamente, é importante, claro, mas não se mostra suficiente, né? É imprescindível, né, que nós extraiamos dele, né, desse estudo, o máximo de proveito possível para o próprio adiantamento na jornada evolutiva, buscando apoio na reflexão, na filosofia profunda, né, sendo esta filosofia profunda a arte, a própria arte do bem viver. Pois com esse e nesse nível, né, de compreensão, dessa compreensão filosófica, né, mais profunda, então com esse e nesse nível de compreensão, nada nos será mais prático do que a própria filosofia que desenvolvermos. Interessante, né? Nada nos será
mais prático do que a própria filosofia que desenvolvemos. Bem, e para refletir, muitas vezes, né, necessário se faz o silêncio, né? A quietude, a calmaria, né? A mansuetude, silêncio, que não necessariamente o silêncio exterior, né? Mas aquele silêncio interior, pois é nesse silêncio, né, que está a aprazível melodia do Criador, né? Deus conversa conosco através do silêncio, né? A meditação busca o silêncio para ouvir a melodia do Criador. É interessante que um teólogo, né, do século XIII, 13 para 14, um teólogo alemão, né, o mestre Eckhart, ele que viveu então no século XIII, foi um grande mestre, um teólogo, um religioso, né, um desses espíritos que realmente contribui, né, com seus pósteros, né, ou seja, contribui com a sua posteridade. Ele dizia assim: que em todo o universo nada existe de mais parecido com Deus que o silêncio. Olha que belo, né? Que bonito. Em todo o universo nada mais existe de parecido com Deus que o silêncio. Então é por isso que nós precisamos dar a importância, né, para a meditação. A meditação busca o silêncio, né? O silêncio profundo em que nós, segundo os próprios hindus, né, os yogis, nós buscamos então pela meditação esse silêncio mais profundo, esse silêncio em que nos é possível ouvir o som primordial do universo, onde está a proximidade maior com Deus, né, com o Criador. Olha que interessante. Então, para que nós pensemos, né, o caminho da realização do progresso do espírito pressupõe, né, pressupõe para este mesmo espírito uma ininterrupta transformação, ininterrupta transformação, uma necessária catarse ou catarses, né, em que se opera a sua purificação. Imperioso, necessário, portanto, né, nesse caminhar, desfazer-se o espírito, na medida em que se desperte, desfazer-se daquilo que lhe seja desnecessário, né? Ou seja, é o desapego, né, nos ensinado, que tanto nos é ensinado, né, por essas doutrinas, por essas correntes filosófico-religiosas mais antigas, e o próprio Espiritismo, né? O próprio Emmanuel, no livro Roteiro, nos diz que é para que nós reduzamos as nossas necessidades e simplifiquemos as nossas ações. Olha que resumo, né, fantástico, e síntese maravilhosa do próprio Emmanuel, né? Reduzir as nossas necessidades e simplificarmos as nossas ações. Não é outro ensinamento desde a mais alta antiguidade, senão este mesmo, né? E fica claro, então, que o espírito, no seu processo evolutivo, ele precisa aos poucos, né, ir se transformando, realizando em si uma verdadeira catarsis, ou seja, uma verdadeira purificação. É aquilo que falamos há pouco, não por conta da imperfeição, mas justamente por conta da purificação, ir se desfazendo das influências da matéria. Não que a matéria seja perniciosa, delituosa, ou impura. Não, não é isso. É apenas ir se elevando a tal ponto que não precise mais fazer as experiências, da matéria, né? Então, ele precisa realizar essa purificação. Então, dentro desse caminho evolutivo, ele vai se desfazendo na medida em que se desperte, né? Porque precisa o despertamento, precisa a compreensão, né? O despertamento exige o sentir, né? Para fazer sentido aquilo que ele está buscando, né? Só faz sentido o que é sentido, né?
Então, ele precisa, na medida em que se desperte, ir se desfazendo daquilo que lhe seja desnecessário, precisa ainda talhar na a própria forma de sua expressão, né? Como que esculpir o próprio interior, né? E ainda limpar, né? Ele precisa limpar tudo, o que obscurece, o brilho interior da luz verdadeira, aquela, que se encontra potencialmente em sua própria essência, na certeza de que se a luz exterior, né, a luz material afasta a escuridão da noite, a luz interior espiritual anula a densidade da ignorância. Portanto, esse caminho que é o da ascensão, não se há, né, de o realizar senão por uma constante purificação, uma constante e ininterrupta catarse, né? E essa constância há de se consolidar no nível da responsabilidade. Olha que interessante. Essa constância na sua purificação há de se consolidar no nível da responsabilidade com que o espírito opera a sua oportunidade reencarnatória. Nossa, e a hora já está correndo. Portanto, eu trouxe aqui algumas questões do próprio livro dos Espíritos, só para, não para elucidar, mas para contribuir também com a nossa reflexão, né? Por exemplo, a questão 132, né, de O Livro dos Espíritos. Qual é o objetivo da encarnação dos Espíritos? E a resposta é brilhante, né? Aliás, como todas as demais. Deus lhes impõe, olha o verbo, né? Impor. Deus lhes impõe condição, portanto, inafastável, né? Por mais que nós retardemos a nossa evolução, ela não se dará se não houver a reencarnação, né? Há espíritos que permanecem entre uma reencarnação e outra, por um tempo extenso dentro da própria erraticidade. E aí os motivos são vários, né? Voluntariamente, né? Deliberadamente, às vezes até como punição, seria esse o termo, mas como necessidade para um singelo despertamento daquele espírito, né? Então, estágio, né, dentro da verdadeira pátria, que é a espiritual, entre uma encarnação e outra, esse estágio pode ser para o espírito breve, brevíssimo ou por um tempo muito expressivo. Mas, seja como for, não terá possibilidade de uma evolução maior sem a própria experiência na matéria, ou seja, sem a reencarnação. Continuam os espíritos, né? Já que eles vêm, então, para fins de perfeição. Para uns é expiação, para outros missão. Mas para alcançarem essa perfeição, têm de sofrer todas. Sofrer aqui não é no sentido de sofrimento, não é isso. É no sentido de suportar, de passar por, né? É nesse sentido. Tem de sofrer todas as vicissitudes da existência corporal, né? O espírito já existe, né? O espírito existe, mas ele precisa existir dentro de um corpo físico, né? Nisso é que está a expiação. Visa ainda, né, a encarnação, além, né, da possibilidade ou de ser um caminho para a perfeição do espírito, ela visa ainda outro fim, né? O de pôr o espírito em condições de suportar a parte que lhe toca na obra da criação. Para executá-la é que, em cada mundo, toma o espírito um instrumento de harmonia com que a matéria essencial desse mundo. Com a matéria essencial desse mundo, a fim de aí cumprir, daquele ponto de vista, as ordens de Deus. É assim que,
concorrendo para a obra geral, ele próprio se adianta. Ou seja, o espírito, dentro do seu processo reencarnatório, ele não só está ali trabalhando pela própria evolução, ou pelo menos deveria estar, né? Mas também contribuindo com o Criador dentro da construção da própria obra, né, de Deus, um copartícipe da criação, até que esse espírito, num determinado momento, né, evolutivo, ele possa trabalhar como criador também, né? Criador de mundos, de universos e tudo mais, tudo dentro da própria literatura espírita que nos informa sobre isso. Na questão 166, como pode a alma que não alcançou a perfeição durante a vida corpórea acabar de depurar-se, sofrendo a prova de uma nova existência? Na questão 166. Na 166B, a alma passa então por muitas existências corporais? Sim, todos contamos muitas existências. E outras questões também, né, que são várias as questões sobre a reencarnação. Aliás, a reencarnação é uma das vigas mestras, né, da própria doutrina, né, a pluralidade das existências. Não dará tempo de nós passarmos por todas, mas enfim, dentre todas essas questões que nós abordamos, né, dentro dessas informações, né, que nós recebemos no dia de hoje, e dentre tantas outras, né, trazidas-nos pela espiritualidade, então todas elas representam um desvelamento, né, um desvelar ou ainda uma revelação sobre a vida e seu dinamismo evolutivo, além de ser um convite para que dediquemos, além de ser um convite para que dediquemos o nosso melhor em cada pormenor da existência, sacralizando assim cada ação, isto é, tendo como sagrado e divino cada instante e cada trabalho que formos chamados a realizar. E também para que assim reverenciemos a oportunidade de colaborar e coparticipar na obra da criação. Daí porque o cuidado e o zelo com que todos os. Desculpem. Daí então, né, o porquê do cuidado e zelo, e do zelo com todos os atos, com todos os cometimentos da atual encarnação, da nossa atual encarnação. Respeito e responsabilidade aqui deverão então estar presentes e de forma indissociáveis. A propósito, né, dessa responsabilidade, né, que nós devemos ter, todos devemos ter perante a vida, né, não a nossa vida em particular, também, claro. Mas essa vida maior, essa vida que movimenta o universo, né? Essa vida que a tudo perpassa, essa vida que está presente em tudo, né? Embora ela se expresse em múltiplos graus, né? Ela se manifeste em múltiplos graus, mas a vida está presente em tudo o que há na criação, desde o ínfimo, né, aquilo que é imensamente grande, imensurável mesmo. Então a vida está ali. A vida é o movimento do universo, né? É a ação de Deus, é o pulso divino em cada partícula, em cada subpartícula que a ciência já conseguiu identificar. É o pulso de Deus, é o pulso divino, então, movimentando o universo. Tudo no universo é movimento, né? Aliás, o que há de mais definitivo, já dizia Heráclito, né, um pensador também do século 6, 7, antes de Cristo, né, a propósito desse movimento, né, o que há de mais definitivo, né, é que tudo
se movimenta. Olha que interessante, né? Mais ou menos isso nos dizia, nos ensinava Heráclito, né? A propósito do movimento. Então, é no sentido dessa vida maior, né? Nessa vida que empurra o processo da evolução, não só o nosso, como o do universo como um todo. Olha que interessante. Então, nesse sentido, eu trouxe aqui também, né, a propósito dessa reverência, dessa responsabilidade, desse respeito que nós devemos ter, né? É, eu trouxe aqui um pequeno verso, né, faz parte de um conjunto maior de versos, né, de Pitágoras, né, chamado como versos áureos de Pitágoras. Esses versos áureos são divididos em três seções, né? Na primeira é a preparação, no intermediário é a purificação e depois ao fim é a perfeição. Então eu trouxe aqui, dentro desse segundo conjunto de versos da purificação, um pequeno verso que vai também ajudar no nosso processo de reflexão e muito mais, né? Vai nos mostrar que desde a mais alta antiguidade, o homem que parou para refletir, o homem que parou para pensar, né, ele se encontra defrontado com essas questões maiores. E não há outro caminho quando ele se desperta, senão o do respeito, senão o da reverência. Então, esses versos traduzem para nós todo esse respeito, toda essa reverência. Diz Pitágoras: "Sê casto, sóbrio e ativo. A cólera, o semblante nunca te ensombre, nunca o mal te seja aceito, em público ou sozinho, e como a um semelhante, a ti mesmo tributa o devido respeito." Olha que belo, né? Esse conjunto de versos de Pitágoras. Nós já estamos nos encaminhando aqui, muita coisa ficou por falar, mas não nos será possível, né? Mas enfim, né? A nobre missão então da nossa doutrina dos espíritos, né, que é o despertamento do homem, e que para tanto esse mesmo homem há imprescindivelmente de buscar o seu estreitamento ou ainda a sua comunhão com a indefectível obra de Deus, construindo-se e reconstruindo-se sem cessar. Em outras palavras, é aquilo que Jesus nos ensinou lá na conversa com Nicodemos, né? É a realização em nosso interior do reino de Deus. Essa comunhão, esse estreitamento íntimo, né, com a obra da criação, que não está em lugar algum, senão em nós mesmos, né? Então, nós poderíamos dizer, para concluirmos, né? Ao contemplar o universo, sua grandeza, complexidade e beleza, a alma, embevecida e desperta, vê-se plena de humildade e gratidão. Humildade em razão de sua imensurável pequenez diante de quão infinita vastidão. E gratidão por sentir, mesmo se reconhecendo ínfima, que guarda em si, em irreversível expansão, um reflexo dessa mesma grandeza, complexidade e beleza. Quero agradecer aos amigos pela atenção, pela paciência, e vamos permanecer em sintonia, elevando uma vez mais o nosso pensamento. Aliás, o ideal é que nós mantenhamos o nosso pensamento no seio de Deus, né? Para nossa prece final, né? Prece outra, que não é senão aquela da eterna gratidão a Deus, né? Por podermos estar aqui nesse momento, conversando, refletindo em conjunto sobre esses temas tão importantes para o nosso crescimento espiritual, né? Quantos irmãos que não têm essa oportunidade, ou melhor, não têm ainda esse despertamento, né? Nós que já temos um pequeno despertamento, nós todos, né, que temos um leve despertamento, já sentimos a necessidade
dessas reflexões profundas. Olha que interessante. Passa a ser para nós uma necessidade, como alimento da própria alma. Então, a nossa gratidão a Deus, gratidão aos mentores da nossa casa espírita, mentores dos nossos lares, mentores nossos individuais, todos eles que abnegadamente não medem esforços para nos auxiliar, para nos proteger, para nos inspirar, para nos intuir, enfim, para nos convidar diuturnamente, incessantemente, à prática das verdades divinas. Viver o céu já aqui na Terra. Nossa gratidão, então, a Deus, nosso Pai. Gratidão pela medicamentação ministrada às nossas águas. Enfim, gratidão a todos os nossos amigos. Que assim seja. Obrigado a todos. Até uma próxima oportunidade.